Com a proteção de Deus, na presença do conselheiro Ivan Bonilha, dos auditores Sérgio Ricardo Valadares e Tiago Barbosa Cordeiro, e ainda do procurador junto a este tribunal, designado para a sessão, Gabriel Gui Leger, declara aberta no horário regimental a 39ª sessão desta Câmara. Ausente o conselheiro Caio Márcio Nogueira Soares por motivo de férias, estando convocado o auditor Tiago Barbosa Cordeiro para compor o quórum. Submeto a apreciação do colegiado para aprovação a ata de número 38 da sessão ordinária do dia 16 de outubro próximo passado. Em discussão, votação aprovada. De acordo com o regimento interno, concedo a oportunidade para comunicações e inclusão de processos em pauta. Conselheiro Ivan Bonilha. Senhor presidente, para comunicar devolução ao conselheiro Caio Márcio Nogueira Soares, processo que trata prestação de contas anual de Foz do Iguaçu Turismo, S.A., protocolado sob número 26.6240/11, e também do processo que trata de tomada de contas extraordinária do Conselho Comunitário do Hospital Dr. Ubirajara Condessa de Itambaracá, protocolado sob número 25.8120/10. E também a devolução ao auditor Tiago Barbosa Cordeiro, processo que trata de admissão de pessoal da Unespar, Faculdade Estadual de Filosofia, Ciências e Letras de União da Vitória, protocolado sob número 52.90.39/11. E, por fim, devolução ao auditor Sérgio Ricardo Valadares Fonseca, processo que trata de prestação de contas de transferência da APPF da Escola Municipal Paulo Freire, protocolado sob número 50.85.26/10. Obrigado. Auditor Tiago Barbosa. Senhor presidente, para comunicar sobre estamentos na diretoria jurídica dos autos 424, 552 de 2012, 69791 de 2012, 309877 de 2012, 361-640-2012, 439-266-2012, 683-493-2012, 438-553-2012, 460-125-2012, 164-85-2012, 456-217-2012, 555-738-2012, 561-282-2012, 533-246-2012 e na Diretoria de Contas Estaduais, processo 424-129-2012. Também comunicar sobre estamentos deferidos pelo conselheiro Caio, em processo do conselheiro Caio Márcio Nogueira Soares, 983-19-2009 e 55091-2008. Devidamente anotado. Auditor Sérgio Valadares. Obrigado, senhor presidente. Também para anunciar que deferi o sobrestamento da análise dos seguintes processos: 580-066-12, 283-935-11, 563-986-12, 576-999-12, 579-041-12, 631-558-12, 543-845-12, 617-027-11, 575-631-12, 284-508-11, 551-805-12, 575-984-12, 575-208-12, 698-337-11 e 632-287-12. Devidamente anotado. Está livre a palavra. Passo ao relato de minha pauta. Tenho prestação de contas de transferência, processo 21529707, 10º Batalhão de Engenharia de Construção. Transferência do Departamento de Estrada e Rodagem, referente aos exercícios de 2006-2009, no valor de R$12.741.580,75, tendo por objeto a execução de serviços de terraplanagem, pavimentação, drenagem,
obras na rodovia PR-090, rodovia do CERN, numa extensão de 15,99 quilômetros, e elaboração de projeto final de engenharia para pavimentação da mesma rodovia. Em análise inicial, a DAT sugeriu contraditório, levando em consideração a ausência dos seguintes documentos: informações dos repasses no Cadastro de Transferências Voluntárias Estaduais, CAT, cópia do último termo aditivo firmado entre o DR e o 10º Batalhão, cópia do termo de entrega e recebimento da obra atualizado. Foi respondido através dos protocolos 3108-8211 e 3190-9010, onde o Departamento de Estrada de Rodagem e a Secretaria de Estado de Transporte encaminharam os seguintes documentos: 7º termo aditivo ao convênio, termo de recebimento provisório da obra e termo de recebimento definitivo da obra. Em análise conclusiva, a DAT sugere a regularidade com ressalva, discordando apenas da argumentação do ODR com relação às informações da CAT. No final, o Ministério Público acompanha regularidade com ressalva e essa é a proposta de voto do relator. Em discussão, votação aprovada. 3340-1309, Associação de Defesa ao Meio Ambiente de Reimer. Interessados: Alberto Wisniewski, Eduardo Flávio Zardo, Mariester Ribeiro Robes, Roderjan Luiz Inforzato, Vitor Jorge Yotsuki Brasil. Trata de transferência voluntária da referida associação e o município de Santa Amélia, referente ao exercício financeiro de 2008, no valor de R$ 177.272,51. A DAT informa que todo o recurso utilizado foi decorrente de transferências do Fundo Nacional de Saúde para aplicação na saúde dos povos indígenas, tratando desta forma de recursos federal, processo como tantos outros que temos já conhecimento e analisado nesse plenário, e nós repetimos o voto que fizemos em processos anteriores, pelo não conhecimento da referida prestação, devendo o gestor municipal prestar contas junto ao órgão repassador. Remessa de cópias da presente decisão ao Tribunal de Contas da União para ciência. O encerramento no processo, nos termos do artigo 3º, do parágrafo 3º do artigo 398 do Regimento Interno, envio à diretoria de protocolo para fins do artigo 1687. Em discussão, votação aprovada. 1093-15, Escola de Integração Social Cáritas Diocesana de Palmas. Interessados: Hilário Andrusco, Ivani Pérez, José Antônio Peruso. Prestação de contas de transferência feita pela Prefeitura de Palmas, referente ao exercício financeiro de 2010, no valor de R$ 144 mil. Acompanha a instrução do processo pela regularidade com ressalva, em razão da não aplicação financeira, posteriormente recolhida pelo gestor, conforme comprovação no processo, bem como utilização pela entidade beneficiada de instituição financeira não oficial. Em discussão, votação aprovada. 160.302.11, Unespar, Faculdade Estadual de Ciências e Letras de Campo Mourão. Antônio Carlos Aleixo, interessado. Transferência feita pela Fundação Araucária, referente aos exercícios 2010-11,
no valor de R$ 18.290. Acompanha a instrução pela regularidade, anotação do saldo de R$ 9.355,30 para prestação de contas por meio do sistema CIT, a partir de 1º de janeiro, nos termos da resolução 28/11. Em discussão, votação aprovada. 1526-92-12, município de Pranchita. Interessados, Marcos Michelon. Transferência voluntária feita ao município pela Secretaria de Estado da Família e Desenvolvimento Social, através do convênio 350-11, exercícios financeiros 2011-2012, no valor de R$ 29.350. A data verificou que o município recebeu os recursos em 2011, mas que não houve gasto no exercício. Informou ainda que tanto o órgão concedente quanto o tomador dos recursos efetuaram os devidos registros, tendo gerado no sítio o número 4553, restando evidente a conformidade das informações constantes no processo. Propomos o encerramento dos autos, a prestação de contas deverá ser realizada de acordo com a resolução 2811. Encaminhamento dos autos à data para cumprimento de decisão e após o trânsito em julgado, ADP para encerramento, com recomendações ao município. Em discussão, votação aprovada. 216530, solicito retirado de pauta. Não havendo manifestação contrária, está retirado. 2369-5012, Universidade Estadual de Londrina. Prestação de contas de transferência feita pela Fundação Araucária, referente ao exercício 2011-2012. Acompanho a instrução do processo pela regularidade, com anotação do saldo de R$ 220.718,69 para prestação de contas por meio do sistema CIT. Em discussão, votação aprovada. 2631-17-12, São José dos Pinhais, interessado Ivan Rodrigues. Transferência feita pela Secretaria do Estado da Família e Desenvolvimento Social, exercício financeiro de 2011. Da mesma forma que um dos anteriores, a data verificou que o município recebeu os recursos em 2011 e que não houve gasto no exercício. Ambos os órgãos efetuaram os devidos registros, tendo sido gerado o CID 7104. Assim, encerramento dos autos, instrução conforme instrução, encaminhamento à DATE e ADP após o trânsito julgado para encerramento com recomendação. Em discussão, votação aprovada. Aposentadorias 500.660/02 Paraná Previdência, interessado Sérgio Medeiros, aposentadoria a pedido, ocupando de cargo de investigador de polícia primeira classe. Esse processo volta visando dar cumprimento à determinação judicial. Onde foi restabelecido os efeitos da resolução 6.452. Também, conforme processos, inúmeros processos que têm vindo ao pleno. O nosso propósito de voto é pelo registro da resolução 362.11,
que restabeleceu os efeitos da resolução 6.452/02, conforme decisão judicial que deu provimento ao mandado de segurança impetrado pelo interessado. Em discussão, para discutir, auditor Barbosa Cordeiro. Senhor Presidente, apenas para consignar, ainda que seja cumprimento de decisão judicial, eu entendo que o Estado é uma pensão, não, é uma aposentadoria. Deveria fazer constar no ato o valor dos proventos conforme determina a instrução normativa dessa Casa. É, na verdade, neste momento, essa discussão não houve nesse processo, mas nós temos decidido desta forma, em outros processos. Então, eu acato aí a ponderação de Vossa Excelência e incluo no meu voto para que os valores sejam fixados. 34.52.36, Instituto de Previdência dos Servidores do Município de Curitiba, interessado João Caetano de Paula, ocupando o cargo de agente administrativo. Acompanha a instrução do processo, pelo registro do ato da inativação, determinação ao município e órgão previdenciário para que em futuros processos de concessão se observe na integralidade que determina o doutor Tiago. Em discussão, senhor presidente. Na verdade, apenas para esclarecer, eu tenho votado pela negativa de registro nesses casos, porque não o valor. É verdade. Então, há uma proposta do relator de registro com determinação, conforme temos votado. O conselheiro Bonilha tem acompanhado e o auditor Tiago tem votado pela negativa de registro. Então, por 2-1, prevalece a proposta do relator. 382.115.10, Caixa de Assistência, Aposentadoria e Pensões dos Serviços Municipais de Londrina, interessada Clotildes Matos Pires. Conforme instrução, pelo registro do ato e a mesma determinação do processo anterior ao município e ao órgão previdenciário para que em futuros processos de concessão de aposentadoria observem a instrução 4610. Por 2-1, prevalece proposto o relator contra o voto do auditor Tiago, que é pela negativa. Processo 389.136.10, Paraná Previdência, interessada Bernardete Oleskovski, ocupante do cargo de professora, que teve portaria publicada que retificou outra. A de juros sugere que o feito fosse convertido em diligência à origem para que a Paraná Previdência esclarecesse se a servidora preenche o requisito do inciso 2º do artigo 3º da emenda constitucional 47, bem como a fim de ser certificada a legalidade da presente inativação pelo controlador interno. O artigo 3º diz que, ressalvado o direito de opção à aposentadoria pelas normas estabelecidas, 2º, 25 anos de efetivo exercício no serviço público, 15 anos de carreira e 5 anos no cargo em que se der a aposentadoria. Através do ofício 3.430.10, a senhora Rosane Maria Fonseca Gurnitsky, diretora da Paraná Previdência, devidamente citada, conforme certidão, deixou transcorrer o prazo sem cumprimento ao ofício. Novamente foi citado o órgão e o senhor Alexandre Modesto Cordeiro. Ó, homem tem sobrenome. Diretor da Paraná Previdência encaminhou em 21 de 3 de 12
protocolo contendo novos documentos e esclarecimentos. Cabe destacar que a resposta ao ofício de número 1216/11 foi protocolado nesta Corte intempestivamente. Houve análise conclusiva e a de júri opina pela legalidade e registro do ato de concessão da aposentadoria, com imposição de penalidade ao diretor-presidente da Paraná Previdência ante a demora no cumprimento das diligências, bem como recomendação quanto à falta de expressa indicação do valor do benefício concedido. No mesmo sentido, manifesta-se o Ministério Público e a nossa proposta pelo registro da inativação, deixo de aplicar a multa ao senhor Alexandre Modesto Cordeiro, eis que, embora intempestivamente, respondeu ao ofício, além de não constar o seu nome no campo interessado. E determinação à Secretaria de Estado da Administração e Previdência para que, em outros processos, cumpra a instrução 4610. Está em discussão. O doutor Tiago, pela negativa de registro, por 2-1, prevalece o voto do relator. Admissão do pessoal, 372810, município de Campo Bonito. Interessado Antônio Carlos Dominiak. Se refere à contratação do senhor Vitor Costa no cargo de operador de máquinas pesadas e da senhora Ivani Baroni no cargo de agente de posto de saúde. Acompanha a instrução pelo registro da pelo registro, conforme a instrução, aplicando ao caso a súmula número 5, que validou as admissões realizadas pela administração pública estadual ou municipal anteriores ao ano de 2000. Então, esse processo, pelo edital 14 de 1990, o concurso. É a proposta. Está em discussão. Votação aprovada. Relatório de inspeção.